Buenas gurizada, bem-vindos ao canal. Mais um vídeo hoje aí. Vamos estar testando uma isquinha. Vamos ver como é que vai ser o resultado dela. Antes de mais nada, aquele velho pedido de sempre. Não se esqueçam de se inscrever e de deixar principalmente um like aí nesse vídeo aí para continuar ajudando o canal. E deixa um comentário aí. O que vocês acham? Se já usaram essa isca, o que vocês acham? Vamos lá, vamos interagir um pouquinho mais aí. Eu tive muito problema com badline e infelizmente eu ainda venho tendo com iscas que estão derretendo. Simplesmente deixa aí uns 3, 4 meses guardado, vai usar, elas estão começando a se colar e sem explicação. Se alguém está passando por isso, comenta aí embaixo. Também estou passando por isso e tal, e fala aí que iscas que perderam e tal. Vamos ver se a gente consegue chegar a um motivo do que está acontecendo isso. E tomara que o pessoal da Badline veja também esse vídeo para tentar descobrir o porquê que tá vendo isso com as iscas deles, né? Porque se o cara tiver que passar talco ou farinha numa isca para guardar, eu me nego. Tenho aí RP, Frog Life, as antigas Frog Line até hoje estão nas minhas caixas, não precisaram de nenhum cuidado, estão inteiras. E eu não sei por que que a Badline está acontecendo isso, tá? Então hoje aí a gente vai experimentar a Bad Snake. Se vocês cuidarem, aqui ela está cheia de marca de talco. Eu não sei o porquê. Isso, vejam aí. Vamos utilizar a Bad Snake hoje, vamos ver como é que ela vai ser. Acompanhe no vídeo aí. Vamos lá então, gurizada. Uma skin bem simpática, bem bacana. Bad Snake aí, peso 13 gramas, 10 centímetros, tá? Como eu comentei no início do vídeo para vocês, olha aí, tá lacrada a isca, lacrada, lacrada, lacrada. Ó, saiu um tanto de talco já. Eu não sei por que que ela tá vindo assim, ó. Olha isso. Olha aí, ó. Ela é para ser preta e ela tá branca. Será que está tendo problema até com iscas que acabam ficando um pouco em estoque em loja derretendo? Não sei. Vamos torcer que não. E vamos torcer para a Badline corrigir esse defeito o mais rápido possível. Não, não é talco aí, você não era cheirosa. Vamos meter na isca e vamos botar na água para ver o que a gente levanta. Uma isquinha aí de um tamanho bom, bacana. Boa de arremesso. A gente vai conseguir levantar alguma traíra aí. Filha da mãe, foi olhar pro lado, xê. Ela não sentiu, vamos ver se ela volta. Eita, enroscaiada, velho, agora. Olha aí, ó. Olha esse anzol aqui, ó, gurizada, ó. Ele vai trazer, ó. Tá trazendo mato. E eu tô com uma isca que só carrega mato. Ei, mas minúscula. Pegadora de mato. E ela tem uma estrutura para o cara pescar, ela vem tirando a estrutura. Ah, que bosta! Além de trazer mato, não fisga ainda. Ei, uma cobra? Ei! Olha lá, ó! E enorme! E tá vindo pro meu lado! Vem aqui com o tiringa te dar um jeito! A moura das venenosas!
Vai lá. Tá ali, ó. É surucucu. É venenosa. Shhh. Demanda. E aí vai vir pra cá. Ah, tá de sacanagem comigo. Vai pra lá. E ela é das braba? Você foi? Afundou e foi, não sei, fica, fica. Eita, pescando com a Bad Snake e uma visita de uma Snake. É, selvageria no início da pescaria hoje. É banhadinho aqui, tem relato de sucuri. E jacaré nem se fala, né? Olha aí, ó. Que salto bonito! E mato, né? Mato, mato, mato. Eita, que traz de mato essa isca. Não tem uma passada que não vem mato. E eu já apertei essas coisas aqui, mas não tem, olha aí, ó. Não fica. Pela isca ter um monte de volta, ela acaba ficando sem ser totalmente anti-rosco. Nessa situação de pesca aqui, ó, gurizada, ó, tem que ser uma isca que não falha no anti-rosco. Não adianta. Bueno, gurizada, trouxe a isca aqui pro campinho de teste para nós tentar finalizar o vídeo com ela. Eu não entendo o porquê que ela não fica bem anti-rosco, ó, gurizada, não. Sei lá, não fica, ó, se tu botar aqui não fica, se tu trazer pra cá também fica anzol aparecendo, ela nunca se encaixa certinha no corpo de uma forma que vá ficar anti-enrosco totalmente, ela não encaixa, que isquinha, quanto mais curva na isca, pior é. Se ela não tiver um anti-rosco decente, não adianta. Vamos ver se conseguimos pelo menos pegar umas duas traíras aqui. Tô no meu campinho de teste particular aqui. Ah, peguei uma. Finalmente. Entocou. Aí. Saiu do entoco. Boa, hein, gurizada. Olha a cor dessa traíra, tio. Que amarelo mais bonito. Você botou com vontade. Vamos soltar no sal. Vamos ver se tá gravando. Que traíra mais amarela, che. Traíra bonita. Louca, velho. Num local assim, vai de boa, tranquilão. Não enrosca, não tem muito mato. Até zara bem, mas não com tanta facilidade contra outras áreas. Mas olha aí, ó. Velho problema. Mato, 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 mato. Não deixe de comentar aí se alguém tá tendo problema com a borracha da Bedline. Olha aí, mato. Pra quem quer pescar mato, ela tá de boas. Vamos pegar bastante. Tchê, a Bedline tem frog top. Esse, eles erraram.
desse ruim de fisgado assim lá, lá. Olha aí, gurizada. Os caras já perdem mais tempo tirando mato do que pescando. Eu nem dou bola, mas eu já deixo camuflada. A esquinha vem como se fosse uma macega andante. Aí, gurizada. Ah, tu tá louco, tio? Encerrar esse vídeo, porque por favor, vai pra água. Mano, gurizada, ficamos com esse vídeo hoje por aí. Pouco peixe, mas uma isca aí que mata pui do líder. Uma isca aí que infelizmente não me agradou nem um pouco. Além do que a Badline anda, eu não sei com vocês, eu reforço. Alguém está tendo problema com derretimento da borracha da Badline? Deixa aí nos comentários, tá? E essa isca aqui, sei lá, não acertaram, gurizada. Não acertaram. Tive que andar em 3 barragens aí pra conseguir fazer um videozinho. Nos encontramos na próxima. Valeu, abraço pra todo mundo. Fui.